Aquário mais antigo do Brasil? Vamos conhecer! Compramos nosso ingresso em um combo no Orquidário por R$12, que dava acesso tanto ao Orquidário quanto ao Aquário. O Aquário ocupa uma área de 3 mil metros quadrados. O lugar é pioneiro em projetos de preservação do mar e seus habitantes. É o primeiro aquário do Brasil, inaugurado em 1945, e por isso está no livro dos recordes. Nele, há 32 tanques, totalizando 1 milhão e 300 mil litros de água, sendo o lado direito os tanques de água salgada e o esquerdo de água doce. Há mais de 200 espécies de animais, dentre eles há um casal de tubarão lixa, espécie ameaçada de extinção, mas protegida por lei. No lugar, há um pinguinário inspirado na Patagônia. Os pinguins chegaram às praias do litoral paulista por força das correntes marítimas. Foram recolhidos e tratados no Aquário de Santos. Permanecem lá até hoje. Não deixe de visitar o Aquário de Santos. Ele fica localizado na ponta da praia e é considerado o ponto turístico mais visitado da cidade. Gostou? Siga para mais dicas.